E aí galera, está começando mais um CEP na Rede e hoje diretamente do Colégio Tiradentes, o nosso CEP Tiradentes. E sabe por que eu estou aqui? Esta é a Semana do Meio Ambiente e o Colégio Estadual do Paraná está com um projeto fantástico. Nós estamos construindo hortas nas escolas. É um projeto do CEP Sustentável, coordenado pela professora Thelma Santel. A ação está acontecendo aqui no CEP Tiradentes e também no CEP Amâncio, onde os canteiros já foram erguidos. Os estudantes vão aprender a plantar, a manusear a terra, tem a parte da compostagem e também do minhocário. Tudo isso para comemorar a Semana do Meio Ambiente. E falando no CEP Amâncio, eu estive lá esta semana e sabe o que eu encontrei? Aulas ao ar livre, extra classe. Os alunos se reuniram no pátio do colégio para atividades de aulas de reforço e da grade curricular também. Aulas de português, matemática, física e muitas outras atividades. Teve até gente tocando violão, confira um pedacinho. Mas o assunto da semana foi mesmo a participação dos estudantes de teatro no programa Altas Horas da Rede Globo de televisão. Não se falou em outra coisa. Os alunos estiveram em São Paulo e visitaram também a Escola de Arte Dramática da USP. Eles fizeram caminhadas até o Butantã, foi muito legal. E já tem vários atletas do Colégio Estadual do Paraná classificados para a próxima etapa dos Jogos Escolares do Paraná 2019. Está no site a lista dos classificados para a próxima fase. Confira lá no endereço www.cep.pr.gov.br. E antes de terminar, gostaria de dizer que o Colégio Estadual do Paraná já lançou o edital do processo classificatório para os cursos técnicos subsequentes, agora no segundo semestre. Você pode optar por administração, informática, produção de áudio e vídeo, teatro, secretariado, edificações e saúde bucal. As inscrições começam no dia 24 de junho. Vale a pena compartilhar com todos os seus amigos. E eu vou ficando por aqui. Até a semana que vem. Tchau, tchau!